Beto Pandiani, eu sou velejador e em 2022 eu vou fazer a Rota Polar, uma viagem que vai partir do Estreito de Bering e passar a velejar no Mar do Ártico e alcançar o Atlântico Norte, a Groenlândia, via passagem noroeste. É uma expedição que, muito mais do que um desafio, muito mais do que uma aventura, porque tudo dele é muito planejado, de forma sustentável, é mostrar ao brasileiro um mundo que nós não conhecemos. Viagem vai tocar em um ponto muito importante para o nosso planeta, que são as mudanças climáticas, né, e a educação ambiental. Os projetos sempre tiveram alguns conceitos que eu não abri mão, que é energia limpa, viajar leve, viajar longe, a gestão de riscos e sempre a otimização e a inovação. E promete ser a viagem mais ousada dessa série, que agora vai chegar em 8 viagens.